Derramai a vossa bênção sobre essa água que apresentamos, para que ela nos lembre a graça que recebemos de nosso batismo. Pois desperte em nós a esperança celebrada neste Natal. Nós os pedimos isso pelo nome de vosso Filho Jesus Cristo. Certeza. Olha pra você ver. Eu acho que eu.